Fala galera, estamos aqui hoje, ó, barulho na frente do motor da Fiat Toro, certo? Diesel, beleza? É o seguinte, vocês devem tomar muito cuidado aí, porque deu barulho, para. Essa peça aqui é a bomba d'água, ela roda livrinha. Nesse caso aqui ela travou, galera, ela travou, o dono do carro ouviu o barulho e parou na hora, entendeu? Porque ela travou, olha o pó que saiu da correia, olha aqui. Entendeu? Ela travou, a correia ficou raspando nela, esse correia dentada. O cara parou na hora. Se ele insiste, eu fundi o motor. Aqui, ó, a bomba de alta roda livre, entendeu? Só a bomba d'água mesmo que travou, entendeu? E ocasionou isso. O cara parou na hora. Vou mostrar pra vocês o rolamento. O rolamento também comeu tudo, ó. Que é o rolamento ali que ajuda a esticar a correia. Olha o farelo que saiu da correia. Olha aqui. Vai trocar a correia dentada Fiat Toro, então já troca essa bomba d'água também, entendeu? A trave gera todo esse problema, beleza? Videozinho rápido aí, Toro Diesel, barulho no motor, pode desmontar aí e olhar a correia dentada, beleza? Valeu galera, um abraço a todos aí, se lembrar de algum detalhe eu deixei, valeu!